Fala galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Quem fala aqui com vocês é o Lendário. Nesse vídeo aqui vamos bater um papo a respeito da grande treta do momento: Cyberpunk 2077, ou como você quiser chamar aí, Cyberbug. Que merda, hein? 2077, galera. É, tem muita gente aí puta. Da vida com a CD Project Red. com os seus lançamentos aí para o PlayStation 4 e para o Xbox One. Também as versões de PC tem alguns bugs ali, mas nada que interfira tanto no jogo quanto nas versões de PlayStation 4 e de Xbox One. E parece que a CD Project Red fez literalmente, literalmente os jogadores de palhaço. Por que estou dizendo isso? Ela soltou um comunicado pedindo desculpas a todos os usuários, a todo mundo que comprou o jogo no PlayStation 4 e também no Xbox One. E aí você deve estar até aí do outro lado dizendo, mas lendária, está sendo humilde, reconhecendo o erro, pedindo desculpas e por aí afora. Sim. Precisamos louvar essa atitude da CD Project Red. Afinal de contas, ela está pedindo desculpas e sempre uma empresa com humildade merece ser louvada. Mas isso vai muito além, porque parece que através desse comunicado fica claro, evidente de que ela sabia dos problemas todos que estava tendo aí com relação ao lançamento de Cyberpunk 2077 para o PlayStation. Playstation 4 e também para o Xbox One, é sobre isso que nós iremos debater um pouquinho aqui nesse vídeo, mas antes de continuar eu quero te convidar a apertar esse botãozinho vermelho aqui, assim inscrever no nosso canal, ativar o sininho para receber todas as nossas notificações e se tornar assim o um verdadeiro lendário do mundo dos games, também quero aproveitar essa oportunidade e te pedir para atacar aquele belo dedão no like, compartilhar Compartilhar esse vídeo com a galera que assim você ajuda com o crescimento do nosso canal. E bora para o vídeo, galera! É se eu tivesse comprado a versão de Cyberpunk 2077 para o Playstation 4 e para o Xbox One, eu estaria revoltado da vida. Eu estaria revoltado. E ainda mais depois desse comunicado oficial da empresa admitindo o erro. Ela literalmente está agindo como se nada tivesse acontecido fora do normal. Porque eu estou dizendo que aconteceu algo fora do comum, uma empresa idônea, pelo menos é o que parecia. Há muitos anos, me age desta forma, podemos dizer assim, grotesca. Grotesca, ela admite o erro de forma aberta. E simplesmente quer passar como se nada tivesse acontecido devolvendo o dinheiro. Até aí tudo bem, é uma atitude. Como eu já disse aqui, é louvado. vai devolver o dinheiro para quem não quiser aguardar os pets aí que ela disse que vai lançar um pet em janeiro aí aonde vai corrigir muitos bugs depois um outro em fevereiro. Quem não quiser aguardar aí os pets de correção pode pedir o seu dinheiro de volta. Os usuários tanto do PlayStation 4 quanto do Xbox One, quem não tiver satisfeito é só ir lá e pedir um reembolso. Que é empresa, até aí tudo bem, ela irá é, devolver o dinheiro. Claro, nada mais justo do que isso. Afinal de contas, como eu disse, é que a empresa simplesmente sabia de todos os problemas. Tanto é que ela sabia que ela pede desculpa por não mostrar o jogo, tanto para o PlayStation 4 quanto para o Xbox One, para que as pessoas tirassem as suas próprias conclusões, ou seja, galera, ou seja, agiu literalmente de má fé. Tem muita gente aí passando pano, muita gente falando aí na internet, é, é, perdoando a empresa. Sim, nós vamos perdoar, isso aí é normal. A gente aceitar aí um pedido de desculpas, mas não queira passar como se nada tivesse acontecido e bola para frente como se a empresa não tivesse agido de uma forma grotesca, inco é, grotesca, incorreta com os consumidores. Não se trata disso. É um erro, literalmente, ela fez os jogadores da geração passada aí, os donos de PlayStation 4 e de Xbox One de palhaço. Só isso que ela fez. Todo mundo de palhaço vendeu milhões. As expectativas de todo mundo há mais de seis anos depositadas nesse jogo. É, vários adiamentos, vários problemas que aconteceram. As pessoas acreditando no projeto, acreditando no projeto. O jogo sai. Vem aquele jogo que parece ser realmente o maior jogo de todos os tempos. Tem potencial, podemos temos que ressaltar isso aqui tem potencial para se tornar o maior jogo de todos os tempos, afinal de contas foi o maior lançamento de todos os tempos, mas que literalmente brincou com a expectativa dos consumidores. Isso nós precisamos ressaltar, isso precisa ser ressaltado aqui. Não podemos passar pano. Em hipótese alguma, tá aí o comunicado da CD Project Red. E vamos tentar entender aqui, nos meandros aqui, nas entrelinhas, de que ela sim sabia dos problemas antes de lançar o jogo. Tanto é que ela escondeu. Escondeu as versões do Playstation 4 e do Xbox One. E agora tenta sair. Com pets, com correções, com tudo mais que está para acontecer aí. Olha só, galera. Olha só. Uh, a declaração oficial tem duas partes especialmente interessantes. A primeira é que a desenvolvedora já começa se desculpando por não mostrar o jogo rodando no PS4 e no Xbox One para que os jogadores pudessem fazer uma decisão. Entre aspas, mais informada. É aí que está o grande erro da CD Project Red. Que literalmente, para mim, não adianta tentar questionar, passar pano, dizer isso, dizer aquilo. para mim, eles sabiam de todos os problemas que estavam envolvidos nessas versões para o PlayStation 4 e também para o Xbox One se não teriam mostrado o jogo antes, se não teriam demonstrado, se eles não tivessem é, nada, nenhuma pulga atrás da orelha, se eles não tivessem nenhum problema, eles teriam mostrado, eles teriam demonstrado. E o que chama atenção é que esse lançamento claramente demonstra a incapacidade de uma empresa admitir que os consoles da atual geração, porque nós estamos numa nova geração chegando aí, mas vamos falar dessa atual geração ainda: PlayStation 4, Xbox One, não teriam condições de rodar o jogo. Que o jogo seria para uma nova geração de consoles. Se ela fizesse isso, literalmente, esses anos todos de espera de muita muito glamour em cima desse lançamento muitas expectativas em cima seriam literalmente jogadas por terra então nós vamos ver que ela realmente estava diante de uma situação complicada uma situação complicada uma situação que a CD Projekt Red ela se meteu e agora ela tem que resolver o problema ela tem que resolver o problema e parece que ela está tentando resolver o problema Parece que está tentando resolver o problema. Depois que a, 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 as ações caíram na bolsa. Depois do grande estardalhaço que foi. Depois de muita gente reclamando, pedindo dinheiro de volta. É, jogadores se achando aí que foram feito de, feitos de palhaço. Literalmente parece que foram. Que fomos feitos. Fomos feitos de palhaço. Essa é a realidade. Essa é a realidade. E aí nós temos aí. Ela tentando né passar aí tapar aí é, é, é essa grande cagada que aconteceu essa grande cagada que aconteceu vamos lá continuando aqui ó uh, eles dizem que deviam ter prestado mais atenção em fazê-lo rodar melhor no PlayStation 4 e no Xbox One. De fato, dentre tantos trailers do jogo, pouquíssimos mostraram Cyberpunk rodando nos consoles da geração anterior, tanto que os jogadores pediram, pediam por mais vídeos e informações, o que fez o CEO da CD Projekt Red prometer que o jogo estava rodando surpreendentemente bem no PlayStation 4 e no Xbox One. Abre aspas aqui para eles, ó. A primeira rodada de atualizações, atualizações acabou de ser lançada. E a próxima vai chegar nos próximos. Sete dias. Espere mais porque vamos atualizar frequentemente sempre que novas melhorias estiverem prontas. Depois das festas de fim de ano, vamos continuar trabalhando. Vamos lançar dois grandes patches, começando com o patch 1 em janeiro. Ele vai ser seguido do patch 2 em fevereiro. Juntos, esses dois devem consertar os problemas mais proeminentes que os jogadores estão enfrentando na geração passada de consoles. Aqui continua aqui, ó. Eles não vão fazer o jogo parecer que está rodando num PC de altas especificações ou num console next gen. Mas vai, mas vai, mas vão ficar mais próximos dessa experiência do que está agora. Ou seja, eles tinham ciência de todos os problemas e outra e outra eles também tinham ciência de que o jogo seria feito, estava sendo planejado para a nova geração de consoles. E eles tentaram, de todas as formas, colocar para rodar no PlayStation 4 e no Xbox One. Que diga-se de passagem: talvez a princípio, todo o projeto de Cyberpunk 2077, já são seis anos aí tenha sido planejado aí justamente para esses consoles. Afinal de contas são os consoles que tem aí o maior número de uma base instalada no mercado. Agora você imagina lançar um projeto desse tamanho para o PlayStation 5, para o Xbox Series X e para o Xbox Series S. Realmente eles perderiam o dinheiro. Eles estavam olhando para esse ponto. Esse ponto precisa ser ressaltado aqui. Eles tinham que lançar para o Playstation 4, para o Xbox One e também nos PCs que já sairia, já sairia né? Independente de cada máquina no PC, Isso aí é independente. Mas eles sabiam muito bem que precisariam lançar os jogos para a geração passada. Porque senão o prejuízo seria muito grande. E aí eles forçaram de todas as formas o lançamento para a geração passada. Passando por cima de todos os problemas, da, do que iria causar nos fãs, nas pessoas que estavam no hype muito grande, é, esperando o lançamento desse jogo, eles passaram por cima, literalmente. Passaram por cima. E agora estão tentando resolver o problema, tá aí. E quem não tiver satisfeito aí com o jogo, não quiser esperar esses patches de correção. É, podem pedir o dinheiro de volta. Quem quiser aguardar os pets de correções, pode aguardar, sendo que eles deixaram bem claro aqui. Não vá pensar que o jogo ficará tão bom quanto que você estivesse jogando aí num, console, num PC de última geração ou no Xbox Series X, Series S e também num PlayStation 5. Se você tem um PlayStation 4, um Xbox One. Vai passar muito longe disso. É isso que eles deixaram aqui bem claro nas entrelinhas, nas entrelinhas. Então agora, galera, literalmente, sinceramente, é a minha opinião. Eu não sei a sua opinião. E aí eu vou querer ouvir a sua opinião aí nos comentários desse vídeo. Mas a minha opinião é que literalmente eles nos fizeram de palhaços. Não há outra palavra. Para tentar explicar aqui, tentaram nos fazer de palhaço, porque nós não somos palhaços, porque estamos reclamando, estamos aqui é, mostrando as falhas da CD Projekt Red. Eles tentaram, tentaram nos fazer de palhaço. E por incrível que pareça, o jogo está indo muito bem, as vendas estão excelentes. Então agora, agora conserte a cagada, agora acerte o que vocês fizeram aí, ó tá entrando muito dinheiro já pagaram todos os custos são lucro agora é só lucro tá em primeiro lugar no Reino Unido muitos lugares aí então agora conserte em a cagada Consertem a cagada que vocês fizeram vamos torcer para que isso aconteça aí galera vamos torcer para que isso aconteça aí você que comprou o jogo quiser é, pedir o seu reembolso está no seu direito Vai lá peça o reembolso se você quiser aguardar também também está no seu direito você aguardar aí os pets de correção tudo mais eu sinceramente é, é, vou aguardar mais um pouco para comprar a versão para PC, tá? Eu falei que queria comprar no lançamento. Depois desses problemas todos, não vou comprar, não vou adquirir agora. Vou esperar mais um pouco para ver como que vai funcionar isso aí, os pets de correções e por aí afora porque eu vou comprar a versão da Steam. Beleza, pessoal? Muito obrigado pela presença de vocês. Eu quero te pedir para você apertar esse botãozinho vermelho aqui, se inscrever no nosso canal, ativar o sininho para receber todas as nossas notificações e se tornar assim um verdadeiro lendário do mundo dos games. Também quero aproveitar essa oportunidade e pedir para atacar aquele belo de dando um like, compartilhar esse vídeo com a galera que assim você ajuda com o crescimento do nosso canal. Eu vou ficando por aqui. Como dizia um cérebro professor lá dos anos 90, VaptVupt Já já estaremos de volta com muito mais para vocês. Fui galera até a próxima. Valeu.